Pra
Querer sujar o carro. Tô pretinho. Deu problema do Rafael lá. É. O pobre dele caindo. Hã? Ele pra fora do pobre. Não tem problema. Tem um gramadão ali. Tem um gramadão. Parado no canteirinho aí, né? No canteiro, né? É, verdade mesmo, cara. No canteirinho. Aqui, ó, todo mundo em fileira no canteirinho. Aqui, os caras olhando. Gostar aqui, né? O lugar que eu se encosto, não quero achar que eu estou querendo sobreviver. É, não. Acho que o lugar é normal.